Fala aí, galera, beleza? Bem-vindo aí ao canal 7 Extreme, 7 aqui na parada. E hoje eu vou estar trazendo um vídeo de Clash of Kings pra vocês. Eu vou estar mostrando o meu castelo. É isso mesmo. Infelizmente, galera, eu tentei jogar o Clash of Kings durante esses 5 meses, mas acabei me metendo em um monte de projetos que acabei não tendo tempo pra jogar. Tá? Mas eu dei uma evoluída no castelo, o castelo tá muito legal, tá muito top. Eu vou estar passando esse castelo à frente e os interessados é me contactar pelos grupos de WhatsApp que eu participo ou mandar mensagem inbox aqui, tá ok? Então vamos embora lá, galera, eu vou estar mostrando os castelinhos aqui para você, o castelinho top para vocês, tá? Eu peguei esse castelo, vocês verem no começo do início, o início do vídeo, no qual eu fui falando que voltei ao jogar COC, vocês vão ver os parâmetros do que era o castelo e do que é o castelo agora, tá? Vamos começar, como sempre, mostrando o soberano. Quando eu peguei esse castelo, o level do soberano, ele estava com alguns equipamentos mais um, outros equipamentos mais dois, mas nada mais além disso. Eu consegui botar todos no mais 6, para que ele pudesse ter pelo menos as porcentagens melhores e o HP mais elevado, tá? Nas porcentagens de tropas, ok? Aqui tá no modo defensivo e tem um modo de ataque aqui. São 3 modos, 3 presets formados que a gente tem aqui no Clash of Kings, ok? Vocês estão vendo aqui a evolução aqui do bichão. Vamos dar uma olhada aqui. Aqui são os dados do castelo, é o poder do castelo que vocês estão vendo, tem o poder total, tem o estado de combate, a capacidade militar, tá? Vou passando devagarinho para que vocês possam ver e analisar o castelo como um todo, ok? Lembrando que quando eu peguei esse castelinho aqui, eu dei uma upada no cerco, que cerco agora tá matando bem, e eu sempre gostei de cerco. E eu comecei, eu falei, pô, vou dar um up legal no cerco aí. O cerco tava quase que zerado, galera. Comecei a trabalhar em cima pra caramba, entendeu? Então, eu fui e fiquei nervosão ali em cima, trabalhando algumas coisas que eu queria. Eu queria sempre quis um castelo equilibrado, tá? Que não fosse nem muito forte em infantaria, nem muito forte em cavalaria, nem muito forte em arco, nem muito forte, nem fraco em cerco, nem forte nem fraco em ambos, mas que fosse um castelo equilibrado, que aguentasse pancadas, ok? De castelos fortes, até mesmo como o do Ayrton, que eu mostrei aí no vídeo anterior, ok? Vocês estão vendo aqui que tem o level do soberano, vou mostrar bem rápido. A pesquisa aqui, a gente tem a pesquisa dele. Tem coisas para fazer ainda, mas a porcentagem dele já tá boa, então só subia o restante das outras demais coisas, tá? É bom sempre pegar um castelinho que tem uma coisa para fazer do que eu pegar um castelo que não tem para fazer nada, que você dá continuidade ao jogo, ok? Aqui é o nível de pesquisa, na parte da casa mágica, vamos ver aqui o livro mágico também tá bem evoluído. Faltando poucos parâmetros para algumas coisas. Fogo sagrado. Fogo mágico, minto. Temos aqui a mágica suave. Temos aqui a sombra negra. E temos aqui a magia do vento. Tá top. Vou tentar ser mais rápido aqui para não prender muita atenção. Aqui temos a matriz principal, eu uso primeiro a matriz 1, que eu uso para ataque. Vocês estão vendo aí que a maioria da matriz está no level 30, tá? E tem a matriz level 2, tá? A matriz level 2, ela também está um pouquinho evoluída para os castelos dos nossos parâmetros. É claro que isso aqui não é um castelo que você vai ser um castelo como o do Ayrton, que é a matriz toda elevada, toda hypada. Não, mas é um castelo bom, é um castelo que aguenta pancada, ok? Então tem duas matrizes, uma para ataque e a outra para defesa, tá? Vamos embora lá. A parte dos heróis. Vamos ver aqui os heróis disponíveis. Eu uso aqui a Cristina para ataque,
Tá com os equipamentos elevados no mais 4. A gente tem aqui a Selma para defesa. Os equipamentos estão elevados no mais 4. A gente tem aqui a Cavaleiro da Morte. Temos aqui o Espadachim Selvagem, o Escudo Sagrado, o Devastador de, o Devorador de Almas, Cavalaria Ambiciosa, Cavaleiro Guardião, Arqueiro Visionário, isso daí peguei outro dia aí, o Bernard, Gerard, Guerra das Terras Abandonadas, Mestre das Carruagens, todos eles têm uma especificação, uma empregabilidade no castelo para que vocês possam treinar tropas, para que vocês possam acelerar suas pesquisas, colheitas, construções, etc. e tal, ok? Espionagem, no caso daquele ali, entendeu? Então, é bom que vocês evoluam isso aqui para matar monstros, é uma delícia, é muito bom. Então, cara, você tem que ter os heróis, mesmo que não sejam tão importantes, elevados, pelo menos às estrelas, para que você possa ter um balanceamento de castelo adequado e suave, para que você possa estar evoluindo. Aqui foram os heróis, a gente vai estar mostrando aqui a Torre Sage. A Torre Sage aqui tem um livro de honra, vou mostrar mais aqui o livro da Meia Veia Mineral, que está em 100% a parte 2 da infantaria, 100% da parte da cavalaria. Arco está completando alguma coisa, estou terminando. Cerco também, que já não estava zerado, já estou começando a fazer alguma coisa também. E tem coisas ainda para fazer. Temos aqui o livro da conquista, que é pouca coisa também. Vamos ver aqui. Livro de batalha está em 60%, a maioria das coisas, 70%. Tá bem encaminhado aqui, algumas coisas estão bem encaminhadas. Deixa eu ver uma outra parada bacana. Cadê o livro do mar? Tem um livro do mar, o livro do mar tá aqui. Tem algumas coisinhas para colher ainda no mar. Tem coisas para fazer. Esse aqui tá a Torre Sage aqui, que eu tô mostrando para as pesquisas para vocês aqui. Livro da disciplina. Tá aqui algumas coisas aqui do livro da disciplina. Estão aqui algumas coisas. Livro de honra, a gente tem um livro de escudo de barreira também, tem algumas coisas bem avançadas, tá? Faltando poucas coisas para terminar, e fora os outros livros que todos esses estão liberados, que você só libera os paladinos, os cavaleiros grifos, os homens de fogo lá e o martelo grande mediante a pesquisa. Então você pode treinar todos esses tipos de soldados aqui, né? A parte de treinamento já estão todos liberados, tanto os grifos quanto os paladinos, quanto os del fogo, os elefantes de guerra e o martelão de Gronde, ok? Aqui temos o Salão de Oração. Ah, moleque. Salão de Oração tem algumas coisas evoluídas, vocês estão vendo aqui. Os paladinos, os grifos, a parte de cavalaria. Tá? Só vocês darem uma olhada aí que vocês vão ver o que tem evoluído aí na parada. Mas na parte de cavalaria, tá? Esse castelo aqui, quando eu peguei, ele era voltado mais para cavalaria. Então, ele evoluiu bastante algumas coisas, alguns parâmetros de cavalaria para esse castelo, ok? Deixa eu ver aqui, mostrar mais algumas coisas, se eu esqueci para cá, vamos para lá tranquilo. Deixa eu ver aqui, tá, a civilização, popularidade não, pesquisa de civilização. Alma Dragonborn, vocês estão vendo aí como estão. Alma Viking, vocês estão vendo como estão. Alma Yamato, vocês estão vendo como estão. Espírito Rocha, vocês estão vendo como estão. Alma Crescente, vocês também estão vendo aí como estão. Se vocês querem mais detalhes, é só dar pause no vídeo para ver aí com mais detalhe as paradas, ok? Quantidade de tropas, se eu não me engano. Cadê a quantidade de tropas? Eita. A quantidade de tropas, estou com 60 milhões.
126.923 soldados, ok? A maioria das tropas que vocês estão vendo aí são tropas boas, ok? Tem muita cavalaria. A maioria das tropas de level alto tem mais de 2 milhões cada uma delas, entendeu? Então tem bastante coisa aqui para fazer um bom jogo. É, agora vamos aos dragões. Os dragões aqui, eu tenho o dragão azul no level 37, tá? Deixa eu até dar umas habilidades aqui nele aqui. É, no level 37, as habilidades que eles têm são essas que vocês estão vendo. Talento, tá bem adiantado na parte de talento. É, dragão vermelho, as habilidades que vocês estão vendo são essas aí. Parte de talento também está bem evoluída também na parte de talento, tá? Eu tenho também o dragão a águia de fogo. A habilidade vocês estão vendo são essas aí. E o level do dragão vocês também estão vendo. E o talento também está bem evoluído. Eu uso essa águia no momento para defesa, ok? A gente tem aqui o dragão escarta. As habilidades vocês estão vendo aí. E o talento vocês estão vendo aqui também. E tem um Godzilla, tá? Godzilla tem as habilidades que vocês estão dando uma olhada aí, e os talentos aqui também, ok? Deixa eu ver se tá faltando mais alguma coisa. Não tá faltando as porcentagens dele. Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa relativa no campo de batalha. A gente sabe no KVK eles aumentam as porcentagens. Todas as porcentagens estão acima de 1000, tá? Tanto de infantaria, cavalaria e arco. Só cerco que não, tá? Você usando os buffs adequados. Deixa eu ver aqui que eu deixei esse castelo jogado no campo de batalha há bastante tempo e eu sofri uns ataques lá. Tá vendo aqui? A porcentagem é mais ou menos essa aqui, tá? Ataque de infantaria, ataque de defesa de infantaria, o ataque de cavalaria, o ataque do arqueiro, faltando 2%, mas já devo ter completado isso, que já upei coisas depois desse tempo. A arma de cerco, quando eu peguei a arma de cerco estava em 500%, tá? Já deu uma subida pra caramba. E quando eu peguei a infantaria estava em 800 e alguma coisa. Então é um castelinho que dá pra brincar bastante, tá? Dá para brincar bastante. Aqui, ó, deixa eu ver aqui. Essas são aquelas guerras que a gente faz no... Ai, meu Deus, daqueles camelinhos, né? Esse aqui foi aquele ataque à caravana. Isso, a caravana. Tá? Essa aqui é a guerra aqui naquelas caravanas. Você no KVK, você sabe que as porcentagens sobem mais um pouco. Então vocês vão ficar com boas porcentagens além disso. Como eu mostrei num vídeo anterior aí, no qual eu sofri um ataque de um castelo muito forte, até mais forte que o do Ayrton, e ele suportou muito bem, tá? Tanto é que o cara nem quis atacar de novo, tá? Deixa eu ver se eu esqueci mais alguma coisa. Não esqueci, acho que não esqueci de nada não, velho. Ah, os itens da mochila são esses aí que vocês estão vendo. Se vocês quiserem mais detalhe, é só dar um pausezinho maneiro pra caramba, a beça aí, ok? O reino é 830, a equipe é maravilhosa, tá? E eu quero até fazer um agradecimento aí à galera da MIB, me recebeu de braços abertos, com maior carinho, maior atenção, entendeu? Com eles eu passei a ter respeito e admiração por eles, pro Blup, pro Rodrigo Brabo, pra galera toda aí, que sempre me deu aquela força, orientação, porque eu tive que reaprender muito sobre esse jogo, e tudo que eu me reaprendi sobre esse jogo aqui foi justamente com esses caras aqui, que tiveram a paciência de ficar me ensinando, eu perguntando, eles iam lá, alguns iam, ajustavam o castelo, o Blup acessava o castelo, o Rodrigo também viu que podia melhorar, me falava, eles mesmos melhoravam, entendeu? Então foi bem legal pra caramba beça. Galera, para facilitar, eu aceito cartão de crédito, PicPay, PayPal, tudo que vocês quiserem aí, tá? O investimento desse castelo foi um investimento aproximadamente, nesses 5 meses aí, mais ou menos, de 10k,
E eu tô pedindo um valor de 2,8K, ok? Aí se vocês quiserem parcelar no cartão, aí é com vocês. Beleza? E mais contatos e mais informações sobre o castelo, vocês me informem. É, lembrando que os presets aqui, deixa eu botar implantar para que vocês possam ver, tem os presets de ataque, de defesa, tá? E temos aqui o de pesquisa e o de treinar tropas. Então tá bem de boa o castelo tá muito tranquilo, é um castelo forte, tá? Não é o castelo mais forte, é um castelo forte, aguenta a pancada, dá pra você entrar em vários ralis, dá pra você brincar, se divertir muito. Infelizmente eu não tive tempo, galera, não tive tempo pra tá fazendo, dando continuidade a isso. Eu, infelizmente, eu fiquei até meio triste, eu falei, pô, caramba, não vai dar tempo. Eu tentava jogar, coincidia com Clash of Empires, os eventos, aí os eventos, eu tinha que fazer no Clash of Empires também, os eventos lá, aí não dava pra jogar muito. Eu joguei umas 3 partidas aqui de KvK durante todo esse tempo, não mais do que isso, e participei até pouco, e o pessoal aqui geralmente ganha mais do que perde. Geralmente até hoje acho que eu vi só 2 ou 3 derrotas deles em KvK, o resto eles ganham, porque eles são muito intensos, tá? Jogadores como Alexandre, Blup, Nightmare, entre outros aí, o próprio Blup, Rodrigo Brabo, tem uma galera aí, o Xande que eu falei ali, tem a Kevna, tem uma galera aí que parte pra cima legal, entendeu? Então é equipe boa, vocês vão vir pra um reino muito bom, tá? Então é isso aí, conto com o apoio de vocês, o canal vai estar mudando, tá? Vou fazer algumas mudanças, jogos como Clash of Kings ou Clash of Empires vai ter um quadro exclusivo, mobile, tá? E o canal vai ser voltado para tecnologia e ciência e tecnologia, tá? Produtos de tecnologia, algumas paradas assim desse tipo. Eu vou estar elaborando ainda, eu vou estar apresentando esse vídeo e falando sobre para vocês. Não vai morrer a parte mobile do jogo, ok? Do canal. Vai ter sempre jogos e conteúdos para vocês aí. Galera, deixe seu like, seu comentário aí. Valeu pela força, tamo junto. Só que o velho aqui se meteu em um monte de coisas para fazer que não sobra tempo nem para respirar, mano. E infelizmente o Clash of Kings mudou para melhor, tá? Isso eu tenho que bater palmas aí para a empresa, que é Lex, né? Produziu o jogo, melhorou bastante o jogo. Você não precisa de fazendas para estar upando o castelo, fazendo as coisas, mas tem muitas coisas que tomam muito tempo. Então, para quem não tem tempo, eu teria que estar jogando pelo menos no mínimo, tipo assim, 30 de manhã e 30 da tarde, para ficar tranquilo. Não consigo, mínimo ali, para você fazer todos os eventos, umas 2 horas ou quase 2 horas e meia por dia, e eu não tenho esse tempo, galera. Então, valeu aí, tamo junto, e até o próximo vídeo. Valeu, fui, é nóis!